A nova voz feminina do algoritmo da OpenAI está provocando debates intensos. Por que optar por uma voz sexy? E o que será que essa escolha revela sobre os desenvolvedores dessa tecnologia? Na última semana, a OpenAI lançou um novo algoritmo de áudio, que segundo os próprios diretores da empresa, foi inspirado no filme Her. Essa admissão foi feita através das suas redes sociais e levanta importantes questões sobre as motivações e as consequências dessa escolha. Primeiramente, devemos reconhecer que a escolha de uma voz deliberadamente feminina e sexy não ocorre em um vácuo cultural, mas reflete as atitudes, os preconceitos e as inseguranças dos desenvolvedores dessa tecnologia. No Vale do Silício, onde a predominância masculina é marcante, vemos frequentemente manifestações de uma masculinidade frágil. A construção de uma voz feminina que transmite risadinhas envergonhadas e uma ingenuidade falsa sobre o funcionamento do mundo não é apenas uma escolha estética, mas uma projeção de estereótipos de gêneros enraizados. Além disso, a inspiração assumida em um filme distópico como Her, onde relacionamentos artificiais substituem conexões humanas autênticas, é uma tendência preocupante. Estamos caminhando para um futuro onde as interações humanas serão cada vez mais mediadas por algoritmos que imitam emoções e comportamentos humanos. Filmes como Her não deveriam servir de inspiração para o desenvolvimento dessas tecnologias. É importante que, como sociedade, façamos uma reflexão crítica sobre o tipo de futuro que estamos construindo. Precisamos considerar não apenas os avanços tecnológicos em si, mas também as implicações sociais e éticas dessas inovações. É importante pensar além das linhas de código e projetar tecnologias que realmente nos aproximem como humanos. O futuro da inteligência artificial está em nossas mãos, e a direção que tomarmos agora definirá o que significa ser humano na era digital.